Olá, bom dia, meu irmão e minha irmã. Eu me chamo Vanessa Santos e te recebo com a paz do Senhor. Hoje nós estamos aqui reunidos para orar com fé, para que todas as forças de Deus vão na nossa frente e abram todas as portas e caminhos da nossa vida. Eu não sei pelo que você está passando agora, qual é o problema que machuca o seu coração, mas eu sei que o Senhor está de braços abertos, esperando você, para te dar todo o amor que você precisa e a força necessária para seguir adiante. Abra o seu coração para Deus e receba agora todo o amor que Ele tem para te dar. Então já deixa o seu pedido de oração aqui nos comentários, que nós vamos orar por você. E se ainda não é inscrito no canal, se inscreva agora. Curta e compartilhe essa mensagem para que a palavra de Deus alcance mais vidas. E vamos profetizar com fé a nossa frase da vitória. Senhor, ouve a minha oração e traga a minha resposta, em nome de Jesus. Repita novamente para Deus agir em sua vida. Senhor, ouve a minha oração e traga a minha resposta, em nome de Jesus. Hoje é sexta-feira, dia 30 de julho de 2021, e vamos falar com Deus. Pai amado, em nome de Jesus, nós entramos em Tua presença para Te louvar, Te adorar e Te agradecer por tudo que tem feito por nós. Obrigada, meu Deus, por todo o carinho que tem dado para nós, por nos ter sustentado até aqui e por nos livrar de toda a obra do mal. A Tua luz nos afastou das trevas que nos impediam de ver o Teu caminho. A Tua paz nos concedeu a calma para pensar e a Tua sabedoria nos mostrou as melhores escolhas. O Teu amor nos aqueceu nas noites frias e o Teu refrigério nos salvou de todas as dores da alma. Ó, Pai amado, vem nos socorrer, Senhor, pois precisamos de Ti. Tira essa angústia do nosso peito e afasta toda depressão e ansiedade da alma. Perdoa os nossos erros, Pai querido, e tudo o que fizemos contra os Teus mandamentos. Perdoa, meu Deus, quando pecamos contra Ti e quando não conseguimos perdoar os nossos irmãos. Vem, Pai querido, e nos ensina a perdoar, pois a nossa alma precisa do Teu perdão. O nosso corpo precisa do Teu bálsamo curador. Precisamos, Senhor, do Teu refrigério. Precisamos do Teu amor e da Tua luz. Precisamos da Tua paz, meu Deus, e da felicidade que só encontramos em Ti, porque Tu és o nosso Pai. Pai nosso que está no céu, santificado seja o Teu nome. Venha a nós o Teu reino, seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos de todo o mal, porque Teu é o reino, o poder e a glória, para sempre. Amém.
Pai amado, em nome de Jesus, nós te pedimos que derrame as tuas bênçãos sobre nós. Bênçãos de amor, bênçãos de paz e de muita prosperidade. Traga as tuas bênçãos de multiplicação, transborda os nossos celeiros, inunda a nossa vida com a tua abundância, abastece a nossa mesa, coloca a fartura em nosso lar e nos traga o sucesso para a nossa vida profissional e financeira. Porque o Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. A palavra de Deus para hoje está em 1 Tessalonicenses, no capítulo 5, versículos 9 e 10, e diz assim: Porque Deus não nos destinou para a ira, mas para recebermos a salvação por meio de nosso Senhor Jesus Cristo. Ele morreu por nós, para que quer estejamos acordados, quer dormindo, vivamos unidos a Ele. Pai amado, em nome de Jesus, nós pedimos a Ti que retire de nós toda raiva e sentimentos malignos, para podermos ser dignos da Tua salvação. Sabemos, Pai querido, que o Senhor enviou o Teu Filho para morrer por nós, para morrermos para o mundo e renascermos em Cristo Jesus. Queremos, meu Pai, vivemos unidos ao Teu Filho e seguirmos os Seus passos. Por isso Te pedimos, meu Deus, que nos envie a Tua luz para iluminar toda a escuridão do nosso caminho e nos afastar das trevas que andam ao nosso redor. Abençoa nossa casa, meu Deus, e a nossa família. Purifica o nosso lar, Senhor, de tudo que não provém de Ti. Fortalece a nossa vida, Pai querido, e traga o crescimento no trabalho e nos negócios. Concede um emprego para quem se encontra desempregado. Aumenta a renda, meu Deus, e multiplica a nossa colheita. Reestrutura os relacionamentos em crise e traga harmonia para a nossa casa. Afasta-nos de todo mal e nos protege da arma forjada contra nós. Tira os inimigos do nosso caminho. Quebra setas inflamadas do mal. Traga o livramento de toda obra de feitiçaria e de bruxaria. Derruba as muralhas, corta os laços de morte, abre todas as portas da fartura e extermina com toda a obra das trevas da nossa vida. Porque aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa.
Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. No Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu livrarei. Pô-lo-ei em retiro alto, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Pai amado, em nome de Jesus, nós entregamos as nossas vidas a ti e te pedimos que nos revele os propósitos que tem guardado para nós. Mostra, Senhor, quais os caminhos que devemos seguir para realizarmos a tua vontade. Ensina-nos as tuas leis, Pai querido, e nos ajude a não cairmos em tentação. Protege-nos, Senhor, de todas as forças do mal e dos inimigos que desejam nos destruir. Colocamos em teu altar os nossos sonhos, projetos e todas as nossas necessidades. E confiamos que vai fazer o melhor por nós. Pois o Senhor é o nosso Pai, o nosso Deus, aquele que nos ama e que nos trará a nossa abençoada vitória. Agradecemos a ti, Senhor, e em nome de Jesus nós oramos. Amém. Que a tua luz brilhe forte em nossos caminhos e que os teus olhos não se desviem de nós. Glorificado seja o Deus Todo-Poderoso, que vive e que reina entre nós. Amanhã nós estaremos aqui, se esta for a vontade do Senhor. Fique com Deus.